para falar um bocadinho sobre o desafio João Pestana, que lancei nas redes sociais em maio, no início de maio. E este desafio consistiu em desafiar as pessoas a construírem a sua própria peça raglan em top-down. Eu fiz, na altura, para lançar o desafio, fiz um direct no Instagram. Expliquei um bocadinho como é que iria desenvolver-se o desafio. E agora estou a gravar depois de finalizar o desafio, portanto, passados dois meses. Portanto, começou em maio, a meio de maio, e agora estamos no final de junho, portanto foram praticamente quase dois meses. Para mim foi um bocadinho mais porque eu comecei a preparar um pouco antes, mas foi incrível, porque no início eu não estava à espera de ter assim tantas pessoas a aderirem, e foi incrível perceber que mais de 170 pessoas quiseram aderir a este desafio. Foi criado um grupo no WhatsApp onde fui colocando todas as etapas deste desafio, onde as pessoas foram entrando e as que quiseram participar neste desafio. E pronto, foi também um desafio para mim, porque foi muita gente e algumas dúvidas foram surgindo, e a capacidade para dar resposta a algumas dúvidas às vezes é desafiante. Mas foi muito, muito bom receber o carinho e o entusiasmo, perceber o entusiasmo das pessoas, foi muito bom. Eu já estou aqui com a minha camisola João Pestana vestida. Não é que eu vá usar na rua porque está calor, é mesmo só para mostrar aqui no vídeo, mas eu já a usei porque às noites, alguns fins de semana que eu tenho passeado, às noites sabe muito bem ter a blusa, porque tem um toque super fofinho e não é lã. Portanto, a esta altura do campeonato, estamos em junho, já não consigo propriamente vestir peças de lã. Então esta blusa, como é uma mistura de algodão com acrílico, penso eu, acaba por dar uma textura fofinha e não muito quente, e dá um conforto a vestir. E pronto, eu não quero alongar muito, não quero fazer um vídeo muito grande, mas é um vídeo em jeito de agradecimento a todas as pessoas que participaram e que ainda estão a participar, porque nem todas as pessoas terminaram as suas peças. E acho que o desafio foi muito interessante, pelo menos pelo feedback que tenho recebido. Foi muito interessante porque o desafio era a pessoa construir a sua camisola, seja para o verão, seja para o inverno, a construir uma camisola de raiz sem seguir qualquer instrução, apenas com as instruções que eu ia dando nos vídeos. E as pessoas foram ajustando às suas medidas, e esse era o principal desafio. E acho que foi superado o desafio, pelo menos para a maior parte das pessoas. Acho que está a ser muito entusiasmante e motivante, e podem depois aplicar para qualquer outra peça que queiram fazer. Portanto, acho que queria deixar aqui este registro em formato vídeo, em formato de agradecimento, para depois mais tarde recordar. E também lançar agora o desafio a quem ainda está a começar recentemente, ou a quem ainda não conseguiu começar, que comece o mais brevemente possível, porque dia 17 de julho, segunda-feira,
Vai haver um encontro online, um encontro via Zoom, em que vos vou desafiar a mostrar as vossas peças. Portanto, o objetivo deste encontro é mostrarmos as nossas peças, as nossas camisolas, seja em que estado for, mesmo que seja no estado inicial, podem aderir ao encontro porque também podem ver as camisolas das outras pessoas, porque já há pessoas que já estão também a terminar e que por esta altura vão terminando, não é? E seria muito interessante ver as caras das pessoas com quem fomos trocando mensagens no grupo ao longo destes quase 2 meses. Portanto, marquem nas vossas agendas dia 17 de julho. Às 9, vamos ter um encontro online para partilharmos, para mostrarmos e depois também vos quero desafiar a partilharem também pelas redes sociais o vosso processo. Acho que também é para mostrar aos outros que estão fora deste desafio, que não chegaram a participar ou não quiseram, não interessa. Mostrarem aos amigos o vosso processo e o vosso resultado. E também para partilharem aquilo que mais gostaram deste desafio, o que mais vos entusiasmou. Não sei, eu quero saber de tudo, quero também ver caras, porque acho que essa parte também vai ser muito interessante. Acho que vai ser um bom serão de segunda-feira para começarmos bem a semana. Portanto, marquem na agenda. E pronto, acho que em relação ao desafio João Pestana, se tenho alguma coisa mais a dizer, esqueci-me. Não é uma coisa que eu tenha preparado muito, não foi esse o objetivo. Dizer também que tenho preparados mais desafios deste estilo. Eu queria preparar um para. Queria lançar um para o verão, mas em princípio já não vou conseguir a tempo. Até por uma questão de gestão de tempo e de urgência de descanso. Estou a precisar de descansar a cabeça, o corpo. E também tenho algum trabalho nas minhas mãos que requerem tempo também e dedicação. E então. Estou a perspectivar lançar depois um desafio de outono. Mas se quiserem depois saber mais informações, também é uma questão de estarem atentos às redes sociais e mais perto da data de lançamento do desafio, também vou criar depois os acessos para um grupo, também vai criar um grupo. E até lá também podem, se tiverem dúvidas ou questões, também podem agendar aulas online comigo. Têm os links. Eu vou deixar os links na descrição do vídeo, é mais fácil. E, bem, eu não sou muito boa a divulgar estas coisas, portanto, eu vou deixar os links, vou deixar as informações na descrição do vídeo. É mais fácil o acesso direto para lá. E depois explorem, sem qualquer compromisso, obviamente. Portanto, eu acho que é tudo por agora, por este vídeo, que já há muito tempo que acho que não gravava assim um vídeo para o YouTube. Para além dos tutoriais, os tutoriais podem sempre revê-los, tenho alguns vídeos tutoriais na playlist de tutoriais que fui colocando ao longo destes últimos meses. E espero-vos bem, espero pelos vossos comentários, se quiserem deixar algum comentário e que seja um bom verão. Um bom verão de descanso, de festa, de passeios, de tricô. E até ao próximo vídeo e até lá. Sejam felizes. Beijinhos.